A paz do Senhor Jesus Cristo, povo de Deus. Hoje que fala é o pastor Daniel. E todas as vezes que eu venho nesse monte aqui, o Sete Catiçais, esse monte. A vida dá vontade até de chorar, sabe? Pelas maravilhas que Deus faz em nossa vida. Tá vendo essa árvore? Onde tá a raiz dela? Fala pra mim onde tá a raiz. Como é que ela tá? Tá linda, não tá? Vou dizer uma coisa pra vocês. É Deus que te sustenta. Você não depende do homem. Você não depende de ninguém. Só Deus que te sustenta. Isso aqui é um símbolo. Para nossa vida, aqui, onde está a raiz dela? Aqui, a rocha. Eu vou dizer uma coisa. Sabe por que você está de pé? Porque estamos numa rocha eterna. Jesus é a nossa rocha. Jesus é a nossa rocha. Lembra? Ele é a rocha eterna. Está vendo como você está de pé? Vou te falar uma coisa. Tem muitas árvores aqui bonitas, grande, tudo prostrado. Olha ali, olha lá. Tá caída ali, ó. Árvore grande. Aqui tá, essa aqui, ó. Tá caído. Tá prostrado. Uma porção de árvore aí, ó. Forte, mas não suportou o vento. Não suportou. Tem árvore ali, ó. E o cupim fez a festa. O devorador entrou, ó. Tem uma árvore ali que o devorador entrou. Tem nada. Eu digo, fica firme. Jesus é a rocha da nossa vida. Pense nisso e analisa. Deus abençoe.